on her way to the mill, proud and all out. Said she would help the ones that she could. No glimpse of doubt. But where are you now? Years have passed and restless legs have settled. We're finally home. Down is up. We've been at the top. Oi, gente, tudo bem aí com vocês? Gente, como vocês estão? A gente por aqui tá tudo bem. Segundo dia, gente, aqui na casa da minha mãe. Vou gravar mais um pouquinho de como vai ser nosso dia, nosso segundo dia aqui. Hoje de tardezinha a gente vai embora. Agora bem de manhãzinha, a gente acabou de acordar. Tá um dia lindo lá fora, gente. Minha mãe vai fazer ali uns bolinhos de fubá pra gente tomar café. Minha mãe faz um bolinho de fubá gostoso que só, gente. Desde quando eu era criança, ela já faz esse bolinho aí. Hoje ela falou que vai fazer ali. Vou mostrar pra vocês como que ela faz, tá bom? E vou gravar um pouquinho no decorrer do dia aqui. Hoje a gente vai dar uma limpada na casa pra ela antes da gente ir embora. Aí, sempre a gente almoça, passa a tarde junto com eles e depois a gente vai pra casa de tardezinha pra aproveitar aí o dia. Então, espero que vocês gostem de passar mais um pouco de tempo aqui na casa da minha mãe junto com a gente. Se você gostar, lembra de deixar um like no vídeo, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e compartilhar aí com seus amigos que você achar que vai gostar. Gente, olha, agora a mãe vai começar aqui a fazer um bolinho de fubá pro café da manhã, né, mãe? Bom dia, mãe! Bom dia! Tudo bem com a senhora? Tudo bom, graças a Deus. A senhora gosta de peneirar, né? É, dou uma peneiradinha, porque os... É meio grossinho, né? Né? Ih, gente, aqui a mãe colocou leite, né, mãe? Isso. A senhora não tem medida, né? Faz uma quantia mais ou menos que vai usar, né? Isso. Leite, é um copo sal. De leite, se você for fazer bastante, daí você põe dois copos, né? Pode pôr até três ovos. Quanto mais ovo põe, mais maciozinho fica. Daí aqui agora ela colocou três ovos. Então aqui é uma xícara de leite, uma colher pequenininha daquelas de chá de sal e três ovos, né, mãe? É. Daí agora a senhora vai bater tudo bem batidinho. É, vou bater bem batidinho. Depois jogo fubá. A senhora põe farinha também? Não, só fubá? Não, é só fubá. Ai, que delícia, tão gostoso. Eu lembro quando eu era criança que a senhora fazia. É, o João também gosta. Eu morto, nem eu faço. Eu acho que lembra um pouco o bolinho de milho verde. É cremosinho. É. Ai, com café, tão gostoso. Eu lembro que lá em cima, no artinho, a senhora fazia. Sempre fazia, né? Até chegava a visita, gostava. O João Barbosa nem gostou tanto do bolinho. Ele falou assim pra mim: ai, mãe, o bolinho seu fica crocante. É, fica crocante por fora e macinho por dentro, né? É porque eu acho que a senhora coloca bastante ovo, será que é isso? Daí fica fofinho, né? É. Agora, gente, a mãe tá colocando aqui o fubá, daí vai colocando o fubá até dar ponto, né, mãe? É, o fubá eu não meço, porque se você ponha muito... Não, é assim, pode medir também, né, bem? É, não, porque mas... Porque tem pessoa com uma veia que quer fazer pouquinho, daí pode pôr... Eu faço já só o leite, o ovo e o sal, que a gente põe mais certinho, né? Uhum. É, o fubá você pode deixar no Arthur, ele é bem durinho mesmo, tem que deixar bem durinho. Tem que deixar bem durinho. É, daí nós mostra o ponto, daí se alguém tiver vontade de fazer, daí já vê mais ou menos, né? É. As we're sitting here in silence, all I'm hearing is the rain. Don't mean to be so... Olha, gente, agora deu o ponto aqui do bolinho. E o ovo é importante, o ovo para dar a liga, né, mãe? Na massa do bolinho, que senão fica sem liga. Daí a hora que for fritar não dá certo. Olha aí.
É uma massa bem liguentinha e é uma massa bem firminha, ó. Não pode deixar a massa mole, que senão não frita, né, mãe? Não. Fica muito mole, tá? Encharca muito, né? E agora a mãe vai colocar aqui, gente, é royal. Mais ou menos aí uma colherzinha de chá, né, mãe? É. De royal para essa quantidade aqui que ela fez. É. O royal que deixa ele fofinho, né, mãe? É. Fermento em pó aí de bolo, gente. Que ela colocou aqui. Agora é só fritar, né, mãe? É. Tem que misturar bem, né? There's no turning back, no. And we're saying goodbye. Try to make it work. And I get. Tá frito aqui os bolinhos, gente. Olha aí, que coisa mais linda. Os bolinhos de fubá. Douradinho, douradinho, né, mãe? E... E olha, gente, como que fica por dentro aqui o bolinho de fubá. Fica macinho com uma casquinha crocante por fora. Olha isso, que delícia. Com um cafezinho quente. Olha aí, a pratada de bolinho. Fica muito gostoso, gente. Eu gosto demais desse aqui. Gente, olha, agora já tomamos café. O bolinho de fubá tava uma delícia, né, mãe? Tá. Ficou tão gostoso o bolinho de fubá? Agora a mãe já tá jogando uma aguinha na horta, né, mãe? Sim, aguando, dando aguadinha, porque o dia é grande, né? As plantinhas assim. É, tem que aguar, né? Sim. E a gente, é bom que distrai a gente, né? É. Cuidar das plantinhas distrai, só que agora o tempo de seca é mais difícil de sair, né, mãe? É, ele demora pra ficar bonitinho. É, fica meio... Dá uma aguadinha pra ver se as melhor, porque seca, né? É, fica meio adormecido, parece, né? Eita. Vai mais devagar. No tempo de chuva, de um dia pro outro já dá diferença, não é mesmo? É. Ele cresce depressa, né? É. Parece que a chuva é mais diferente, né? Mas, se Deus quiser, nós vai cuidando, né? É. Gente, já terminamos de tomar café, né, Mim? Como Sim. que tava o bolinho? O que, que você achou do bolinho? É uma delícia, muito bom, muito gostoso. Agora vamos ajudar a avó a cuidar da casa, né? É. A Yasmin tá aqui, gente, lavando as loucinhas do café, né? Sim. E vamos, gente, dar uma limpada aqui na casa hoje pra ela, pra deixar tudo limpinho, pra gente ir embora e deixar tudo limpinho pra ela. Olha, a Nath tá aqui, te Oi, limpando gente. O guarda-roupa, né, Nath? É. E... vou gravar aqui, gente, a faxina da casa da mãe pra vocês. Don't need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me say who you are. Who you really are. Yeah. Don't need you here to say.
Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be jealous. Gente, agora terminamos aqui de limpar a casa, né, Nath? É. Olha aí que delícia, tudo brilhando. A casa da minha mãe é uma belezinha. Quanto tempo faz, mãe, que a senhora fez a casa aqui? Faz uns 4 anos já, né? A casa da mãe aqui, gente, é nova, sabe? Faz pouco tempo que ela fez, então é bonita, bonita, né, Nath? É. Fez no capricho, graças a Deus, né, mãe? É. E tá fazendo o almoço já aqui, né? Aquele almoço gostoso, olha aí, fazendo peitinho de frango. É empanado, né, mãe? É. Ih, mas fica gostoso, gente. Ela tempera o peito de frango, o filé, né, do peito de frango. É.
passa no ovo, na farinha e depois frita, né, mãe? É. Olha aí, que delícia, fica sequinho. Aqui o macarrão, o arroz, panelona de arroz soltinho. E olha aí o resultado dos peitinhos de frango. Que lindo que fica, douradinho, douradinho. É bom, né, menina? A Ingrid já tava roubando um pedacinho. E olha aí, gente. Aqui ficou tudo limpinho. Olha isso, que delícia. Aquele dia gostoso, agora é 12h30. Aí, já tá tudo limpinho. Agora o resto da tarde nós vamos só aproveitar aí o pai e a mãe, comer aquela comida de mãe, né? Aquela comida boa de mãe. Que aqui é assim, gente. Eu não faço comida, não. Porque comida da minha mãe é muito gostosa. Nós gostamos demais, sabe? Mas nós ajuda. Nós limpa. Ajuda, né, mãe? Tô falando... Tô falando aqui que cozinhar, eu não cozinho. Porque a comida da senhora é muito gostosa. Mas nós ajuda com as outras coisas, né? Nossa, que ajuda também. A gente pode já comer da vida. Que a mãe tem só pra cozinhar também, vocês ajudam também? É, né? Aí tem que ajudar, né? Agora a comida, eu não me intrometo, porque a comida da mãe... A comida da mãe é maravilhosa. É, mas eu acho a da senhora mais gostosa. E olha aí, ficou tudo limpinho, né, mãe? Olha, demos uma lavadinha nos vitrô, uma limpadinha nos azulejos, lavamos aqui a porta. A Yasmin limpou ali a pia, né, mãe? A Yasmin gosta de limpar a pia. E limpamos aqui também, ó, a sala, ali os quartos, tudo cheirosinho. É bom que agora fica a casa limpinha, né, mãe? É, tá tudo de dia, né? Aí a senhora consegue descansar mais um pouquinho, né? Aí fazer comida não cansa, não é vocês que cansam. Ah, mas a senhora tem bastante coisa pra mexer, gosta de mexer com as hortas, com as galinhas, né? Essas coisas em paleia. Deus quiser, tudo dá certo, né? É. E aqui ficou pronto aquele almoço de mãe maravilhoso, gente. Frango douradinho, salada de alface, arroz, aquele macarrão delicioso que só ela sabe fazer. Feijoada, ela ferveu aqui uma feijoada que já estava pronta. Fez uns franguinhos cozidos que nós ama, suco, tudo maravilhoso. It's a hard thing to know that your soul will stay hollow. There we go.
gente, voltando aqui com vocês, gente, agora já de volta ao lar, já em casa. Ontem, gente, eu gravei mais um pouco lá, né, fizemos uma limpeza na casa pra deixar tudo limpinho lá pra minha mãe. Eu amo ir lá, passar tempo com eles e gosto muito de dar uma limpadinha na casa pra ela, porque ela já tá mais de idade, então fica difícil, né, gente? Tá, ela limpa muito bem, deixa tudo limpinho, cheirosinho, mas eu gosto de dar aquela ajuda pra ela, porque daí eu penso que ela fica uns dias sossegada, né? Consegue descansar em uns dias, a gente deixando as coisas limpas pra ela. E muito gostoso, gente. Nossa, pensa em dois dias maravilhosos. Né? Eu sempre amo muito ir lá passar tempo com eles, eu amo demais aí os meus pais. E aí ontem, depois que a gente limpou a casa, ela fez aquele almoço gostoso, gente, pra gente. E daí depois, da parte da tarde, gente, a gente só lavou as loucinhas, um pouquinho de loucinha do almoço que a juntou, e passamos o resto da tarde aproveitando eles. Sentamos lá, ficamos conversando, ficamos bem junto mesmo, sabe? E depois eu vim embora, já era umas 5 da tarde, gente. Aproveitei bem o dia mesmo pra curtir eles lá. Aí eu vim embora bem de tardezinha, cheguei aqui, gente, não fiz assim mais nada, sabe? Cheguei aqui, já tava escurecendo. Aí só arrumei ali uma jantinha bem simplesinha, esquentei uma feijoada que eu tinha congelada, fiz arroz, fritei uns bifes, fiz uma salada, sabe? E agora eu vou voltando aqui com vocês, aí hoje eu tenho muita, muita coisa pra fazer aqui, gente, mas eu vou gravar só mais um pouquinho aqui, cuidando dos bichos, porque como eu já fiz a limpeza lá na casa da mãe nesse vídeo, se eu for fazer a limpeza aqui também, além do vídeo ficar muito grande, vocês não vão aguentar assistir tanta limpeza, né, gente? Então, gente, olha... eu já fui ali colocar ração para os pintinhos antes de eu tomar café, que eles estavam todos com fome aqui na frente. Então, já joguei uma raçãozinha para eles ir comendo ali. E dia de férias, assim, gente, eu não acordo tão cedo, sabe? Meu esposo acorda, ele faz aqui o café, ele sai para trabalhar e eu levanto às 8, sabe? Eu fico na cama mais um pouquinho. E quando as meninas vão para a escola, daí eu acordo um pouquinho antes das 6, sabe? Que daí eu acordo pra, né, ajeitar as coisas, chamar elas, acordar elas. E eu gosto de ver elas também antes delas ir pra escola e tudo. E aí, gente, agora eu vou começar aqui. E olha, gente, aqui tá que é terra pura, gente. Olha isso. Daqui a pouco eu vou começar a limpar, cheio de terra. Aquela outra arinha lá também tá suja hoje. E aqui as mudinhas, olha, gente, eu comprei mudinha de alface crespa. Alface lisa, salsinha e couve. Essa daqui é a couve manteiga. Eu não tô conseguindo muda, sabe? Do próprio pé de couve, assim. Pedi pra algumas pessoas aí, mas tá todo mundo meio sem, sabe? Muda. Então, eu comprei assim mesmo, olha, em mudinha. Ela demora mais pra desenvolver, mas desenvolve também, né? Aí, aqui, olha, minha mãe deu uns pedaços de sabão pra me trazer, que o meu, gente, acabou, sabe? Essa semana que passou, eu não consegui fazer. Semana que vem, quero ver se eu faço. E esse sabão da minha mãe é a mesma receita do meu. Eu já fiz aqui no canal mais antigamente. Semana que vem que eu fizer, eu acho que eu vou gravar aí a receitinha do sabão. É uma beleza esse sabão caseiro. E é a receitinha da minha mãe que me ensinou. Já faz muito tempo que ela tem essa receita, sabe? E ela passou pra mim. Tá aí as mudinhas, daí eu vou ver, né? A hora que der tempo, eu tenho que buscar esterco lá na casinha velha onde eu tiro o leite da Xuxa ainda pra mim. Mexer naquelas, plantar, né? Colocar lá no canteiro. Que agora tem só um pouco lá de esterco. E olha aí o dia. Que dia bonito que tá hoje, gente. Quarta-feira. Céu azul, como nós dias por aqui, não tem uma nuvem no céu, nem, gente, nem pra fazer remédio, se for preciso. Olha aí, que coisa mais linda de céu. E eu, gente, vou tratar da galinhada aqui agora. E olha quem tá aqui, meu príncipe, falei assim, eu não aguentava mais de saudade da Tamires, pessoal. Não aguentava mais. Eu fiquei triste aqui sem ela, muito triste eu fiquei. Essa casa fica muito ruim sem ela aqui. Ele fica triste, gente, quando eu saio, fica moado, porque vive no meu calo, né? Meu companheirão. E a galinhada tá aqui, ó, tudo esperando. Sábado, gente, eu dei uma boa limpada aqui no rancho, no quintal todinho, sabe? Rastelei tudo. Só que já tá sujo de novo, né? Porque as galinhas, elas sujam bastante, olha aí.
Já tem galinha lá dentro do ninho botando. E olha aí, gente, a horta. Agora tava molhando aqui. Molhei bastante, sabe, de encharcar, porque tava bem sequinho. Como eu passei 2 dias aí na casa da mãe, né? Mas tá desenvolvendo aqui, gente, que é uma belezinha. E eu descobri, gente, o que que é a mudinha. Porque meu marido comprou e no dia que eu plantei, eu não estava sabendo direito o que que era, né? Agora eu descobri, olha, gente, esse daqui, gente, eu tô achando que é o alface americana. Porque ele falou que era alface, sabe? Mas eu tava falando, pensando, sabe? Mãe, que alface diferente, eu não tô conhecendo. Aí, gente, eu acho que esse daqui é o alface americana. E esse daqui é a chicrória mesmo, né? Que eu tava pensando que era. Mas tá desenvolvendo, que é uma belezinha, olha aí. Depois que ele pega força, ele vai embora, né? Aí aqui, os pezinhos de beterraba também, desenvolvendo também. Olha aí que gracinha. Do último dia que eu mostrei pra vocês que eu fui lá pra casa da mãe, ele já desenvolveu. E aí as cebolas, né? Tão bonitinhas também. Mas o que eu mais tô admirado mesmo, gente, é a sementinha de pimentão que eu plantei. Porque eu usei o pimentão, tirei a sementinha do próprio pimentão e semeei aqui. Mas achei que nem ia nascer, gente. Porque é semente do próprio pimentão. E olha isso, gente. Nasceu tudo praticamente. Olha que coisa linda. E tá desenvolvendo. Que é uma belezinha, gente. E já que tá na hora de mudar. De, né, tirar elas, porque estão todas juntinhas. E eu agou bem, gente. Todo dia, cedo e de tarde, né? Eu estando em casa, eu molho bem molhadinho. O chuchu aqui também, olha. O chuchu tá uma gracinha. E eu molho 2 vezes no dia, né? Teve alguém aí que me falou que o chuchu gosta bastante de água. Eu molho cedo, molho de tarde. Algum dia, às vezes, não dá tempo, sabe? Mas eu molho sim. Olha aí como que tá bonitinho. Coisa mais linda. Já que ele tá subindo aqui na tela, ó. Vou colocar pra ele subir aqui nessa tela. E agora, gente, vou finalizar o vídeo aqui com vocês, com os beijinhos aí de hoje, quem tá esperando aí, né, que deixou lá no comentário pedindo pra mandar beijo, eu vou mandar aqui agora e já agradeço aí a vocês que me assistiram nesse vídeo de hoje, agradeço a todos vocês que estão passando a semana aí comigo, muito obrigado pelo carinho de vocês, pela companhia, pela atenção, pelo tempo do dia de vocês aí, que vocês tiram pra passar aqui comigo, tá bom? Muito obrigado, Deus abençoe a todos. Beijo grande, beijo carinhoso pra todos, tá bom? Então, gente, olha, o beijinho de hoje aqui vai pra Rosângela. Ela fez aniversário essa semana, ela me deixou aí no comentário de um vídeo durante a semana que era aniversário dela. Então, parabéns pra você, Rosângela. Um beijo grande de todos nós aqui. Que Deus abençoe muito sua vida com saúde, paz e felicidade, tá bom? Quero mandar beijos aqui também pra Inilda. Beijos aqui pra Senilsa e pra Ana Laura. Beijos aqui pra Meire, ela é lá de São Paulo. Beijos aqui pra Sônia Moura e pro Donizete Moura. É o casal que me assiste aí, a Sônia e o Donizete. É, eles são de Santa Mônica, São Manuel. Beijos aqui pra Jeane Ferreira, lá do Guarujá, São Paulo. Beijos aqui para a família aí da Adriana, a Adriana, a Heloísa, a Letícia, o Felipe, eles são de Matão. Beijos aqui também para a Kátia e para o filho Luca Passamani, eles são de Vila Velha, no Espírito Santo. Beijos para a Nina de Pilar do Sul, São Paulo. Beijos para a Nair, ela é lá de Santa Catarina, da cidade de Jaraguá do Sul. Beijos aqui para Edvirges Luiza. Beijos para Nani Silva e a mãe Dona Rosa. Elas são de Jandaiá, sul do Paraná. Então, beijos aí para vocês. Muito obrigado aí pelo carinho, tá bom, gente? Fiquem todos com Deus e até amanhã. Tchau, gente!